Eu acho que eles deviam fazer esta pista toda a Alcatrão, não sei porquê. Hã? Acho que deviam fazer a pista toda a Alcatrão. Não acho. Mais uma volta, mulher. Até os 3 minutos, anda! Ah, ainda perdi velocidade, não é nada. Só andaste 1 minuto. Estou a filmar. Vou dar mais uma volta aqui. Ih! Podemos ir estes turquices. Nível hard. Pela esquerda? Tá, tá. Eu digo pela esquerda. Ah, tá. Vamos fora, vai. Vou pela. Esta pista. Olha! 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 Não dá para ver, pera. Não sei se dá para ver, mas para a liga e volta. Não fiques no meio que eu vou passar para o meio. Aí na curva. Para ir aí para cima. Ai, ai, pai, vem para cá que eu quero te dizer uma coisa. Vem para cá que eu quero te dizer uma coisa. Vocês viram, né? Eu só tenho isso, vocês só tenho isso. Vamos lá. Vamos lá. Eu quando vi, saltei aqui no início e depois saltei aí em cima. Vai dar fixe. Então posso cair outra vez. Mas assim eu consegui. Eu só caí e escolhi. Eu não sei agora. Só mesmo no fim.
Só ver se eu consigo fazer isso. Eu caí! Caí aqui! Galera, aqui é... Mas é fixe. Olha, ali é fixe, por exemplo. Pequena, pequenina. Esta que me trouxe. Aqui uma reta. Vai. Porque é mais pequenina e assim, né? Não, as bombas são mais equilibradas. Vai. Não gosto nada desse buraco. Entrados!
aqui pescou um pedacinho. Eu só vou começar.